o Morro dos Ventos Uivante aí, ó. Tão ouvindo? Não é mole, né? Tem gente que morre de medo, né? Mas é o que adianta, é perda de tempo. A natureza, quando quer, não adianta ter medo, ela vem, meu. Eu já tô acostumado com muitas coisas nessa existência, né? Então a gente já vai se acostumando também, né? Mas tem pena dos mais fracos, que tem medo, que perdem as suas coisas, né? Seus bens materiais, é triste, né? A recuperação depois para esse povo recuperar é complicado, né? A gente tem pena, não adianta, né? É triste, né? Mas o que, que a gente pode fazer, né? Cada um por si, não adianta, né? Podendo ajudar, ajudamos, né? Mas nessas horas é complicado. Lá o vento bate naquele murinho da casa, lá chega a voar, olha lá, ó. Hoje de manhã eu fui fazer um filme, mas não ficou boa a imagem. Tá o dia clareando. Vocês tinham que ver um negócio dessa lagoa. Ela tá, parece que estava mais alta, cobrindo os murinhos ali. Agora ela baixou mais, deu uma impressão, ó. Não sei se é o vento mais fraco. Ah, maré, não sei, a não ser que a maré esteja vazando também lá no canal, eu não sei, né? Olha lá, chega a voar o negócio lá. Imagina, ali tá cheio d'água, né? Não, vocês veem os banheiros, como é que fica ali embaixo, pessoal, é complicado bater aqui no negócio. É complicado, pessoal. Ontem de tarde eu passei lá vendo aqueles bueiros da rua ali, os fluvial, né? Quase botando água pela boca. Se é que já não estão, né? Porque a maré do canal enche lá, né? A lagoa, tudo. E a água para, né? E aumenta mais ainda, a retorna para a estrada daí. É uma tristeza. Água bem na boca, todas as bocas de lobo lá, eu vi isso aí. Faz parte, né? Faz parte. Hoje a balsa parada, não tem condições, não adianta. Vamos aguardar a força da natureza.
para você também. Tudo de bom aí. Aqui muito vento. Tem vento demais. Até eu faço vídeo pro YouTube, eu vou te mostrar um aí para te ver, tá? O vento aqui, eu gravei, depois eu vou mandar o link para ti, tu entra no canal lá, tá? No YouTube. Um beijo, tudo de bom para você aí, boa saúde, um bom dia. Se ela quiser fazer das coisas, ela que faça, né? Ela também.
Bom, pessoal, já chega por hoje aqui, né? Por agora, pelo menos, né? Até meio-dia. Eu, qualquer coisa, vou dar uma volta de tarde para fazer uns vídeos por aqui pela região, para vocês terem noção aí desse ciclone que está passando aqui em Santa Catarina, tá bom? Muito obrigado, bom almoço a todos aí. Dê um like aí, pessoal, comentem e inscrevam-se no canal. É grátis, não custa nada para ninguém, pessoal. E melhora o canal para mim melhorar mais para vocês aqui também, tá bom? Muito obrigado.